Acabamos mais um show aqui em Floriano, Piauí. Graças a Deus, muito obrigado. Tá ali os meninos montando as coisas aí, ó. Agradecer a toda a galera de Floriano que curtiu. Toda a moçada da conexão, né, não é isso? Valeu, parceiro, é nóis. É nóis, que é nóis.
Um abraço aí, viu, gente? Se inscreva no nosso canal, deixa o seu joinha que nós acabamos mais um trabalho. Obrigado, Deus. Valeu. Um abraço do Pio e Max. Chega aí. Olha o pisadão indo-se embora. Pio e Marques. Boa viagem, meu querido. Vamos embora, mais sucesso! E o Imarques chama só no pisadão. Pra quê? Pra quê? Pra quê? Eu fui abrir o áudio dela no rolê. Eu fui abrir o áudio dela no rolê. Chama! Prostituto, vagabundo, não vale nada. Eu te ligando, só chamada recusada. Você na rua e eu em casa, naquela tara, usando nada, não ameaça. Hoje a gente larga. Quem quer largar não passa, noite acordada, na cama pelada. A noite tem varada. Noite tem varada, esperando esfregar a raba. Tapa, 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 varada. Tapa, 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 varada. Chama! Tapa, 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 tapa.